Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos aí a mais um vídeo. E dessa vez estamos aqui em GTA Online. Estou aqui com o Mike. Fala aí, Mike. E aí, pessoal, tranquilo? Também o Nicolas e o Excelência Gamer. Fala, pessoal, beleza? Bom, cadê o Nicolas? Nicolas tá aqui, né? Pra quem não sabe, galera, a bike do Nicolas tem um peru no... Não tem banco, né? Não tem banco. É só o cano. Bom, então é isso. O que nós vamos fazer hoje no online de hoje, galera, é o seguinte: vamos mostrar para vocês três easter eggs e depois fazer uma pequena missão para poder pegar XP, né? Bom, o primeiro easter egg que nós vamos mostrar para vocês hoje, para quê, né, mano? Para que procurar easter egg? Como vocês sabem, galera, antes de começar o vídeo, eu queria falar para vocês que vocês sabem, né, que quem faz o roteiro, quem faz aqui toda a linha de tempo que nós vamos fazer aqui no online é o Nicolas, que é o nosso editor e roteirista, né? Então eu falei para ele hoje, ô, que nós vamos mostrar hoje? Ah, vamos mostrar um easter egg de pinto. Puta, cara. De novo? Puta, mas bah, que vou mostrar um easter egg de pinto, tchê. Falei, cara, de novo, mano. A gente só mostra easter egg de pinto, cara. Falou, não, é easter egg legal, que não sei o quê. Então vamos lá, mostrar o easter egg. Me faz Bora um lá. favor aí, ô arrombado. Para de me derrubar, por favor. É, para aí, Mike. Lá, Segue dá aí, mano. segunda que você ganha mais. Vamos, vamos. Meu Deus, vai ser tão legal mostrar easter egg de bike, ó. É. Demora pra caralho. Parece que o easter egg é lá perto do aeroporto do Trevor. Vamos lá. Imagina. O easter egg lá no topo do Monte Iliad, mano. Vamos lá. Cê é louco. Chega lá, não tem mais mão. Cri, cri. Bom, eu tô seguindo o Nicolas aqui, mano. Vocês estão aí atrás? Sim. Easter egg do banco do Nicolas. É esse mesmo. Não, cara, eu falei assim, ô Nicolas, você já tem um roteiro de hoje que vocês vão gravar aí, cara? Falando sério, galera, quem monta aqui os roteiros do que vamos gravar aqui no GTA Online, às vezes é eu e ele, às vezes é só ele, às vezes é só eu, mas o Nicolas sempre está envolvido com o que nós mostraremos, né? Aí eu falei assim para ele, bom, tem algum easter egg bacana para mostrar? Aí ele falou assim, mas bah, que vou mostrar um pinto, velho. De novo, mano? Aqui no meu canal só tem easter egg de pinto, velho. Brincadeira, mano. Mas bah, um pinto a menos, um pinto a mais, não faz diferença, né, tchê? Mas beleza, então, mano. Vamos mostrar o easter egg de pinto, então. O legal, galera, é que a gente achou esse easter egg, na verdade não foi eu, foi o Nicolas que tava fuçando, né? A gente achou esse easter egg de pinto num canal de uma menina gringa. Veja bem, uma menina, um canal de GTA, mostrando easter egg de pica. Boa. Maluco. É isso aí, Champs. É bem aquele tipo de negócio, né? Pagando bem, que mal que tem, né, mano? Vamos lá. Puta, cara, eu tô cansado até com o dedo aqui já, mas tanto apertar aqui, velho. Sim, tenso. Aqui. Nossa senhora. Tomara que o Nicolas não esteja naqueles momentos de ar dele lá, porque. Ah, é aqui. Acabamos de encontrar. Bom, eu acho que nem o Nico, nem o Mike, nem o Alan viram ainda esse easter egg. Vamos descer aqui. Vamos puxar aqui o nosso. Nossa, Instagram, nada a ver com arma. Instagram. E olha só o que tá escrito ali, galera. No banner ali, ó. Não tá escrito ali, ó. Brewers Drop. Não tá escrito ali? Sim. Aí ali tá vendo que tá escrito ali, ó. Hard on e soft on. Tá ali sublinhado? Sim. O hard on significa duro, firme. E soft on significa mole, macio. Ah. Então o que que fica duro e fica mole? Bom, não precisa nem responder, né? Aí você fala assim, ah, é só esse que é o easter egg, que podre, nem tem nada a ver com pinto. Beleza, então, vamos recolher aqui o nosso Instagram. Vamos trocar de posição aqui para onde a gente muda aqui, ó. Bem pra cá, onde o Nicolas acabou de se arregaçar no chão aí. Ele se jogou lá. E dá uma boa, ele pega o Instagram de novo. Nossa, E mas. dá uma boa olhada aqui no banner. Os caras são troll, velho. Aqui é onde tá escrito licor, tá vendo? Pera aí, aonde? Ah, Ah, sim. lá, tem duas bolas, tem um The Brewers, uma bola, drop, Putz. outra bola. E é onde tá o licor. Tem todo um. Tá até vermelho a cor do bicho, né? Ó, tá até virado pra direita o negócio, tá vendo só? Ah, É filho. torto o bicho. Bom, esse daqui sim, né, galera? É um puta de um.
Vou ter que falar uma coisa bem guia, puto de um picão, né? Mas, bom, esse aqui é digno de easter egg de pinto, né? Esse aqui é bem um pinto mesmo. Então tá ali, ó, pinto duro e pinto mole. É o que tá escrito ali. Beleza? Então esse é o easter egg que o Nicolas queria mostrar. Falou que ia sair da série se não mostrasse, porque... é o easter egg mais legal que ele já tinha visto na vida dele, mano. Então, beleza. Bom, o segundo easter egg que a gente vai mostrar pra vocês, cara, todo santo dia, quando eu entro no GTA, eu entro umas 10 vezes procurando uma porra de um easter egg bem aqui, mano. E ele não aparece, velho. Do Bully lá? É. É um cara vestindo a camisa escrito Hopkins, que é um easter egg do jogo Bully, que também é da Rockstar, né, pra quem não sabe. Bom, o segundo easter egg que nós vamos mostrar pra vocês, qual que é mesmo? Puta, acho que esse é meio longe. É num cemitério, vamos lá. Vamos lá. Cadê o Nicolas? Tá lá. Esse é engraçado, cara, esse é massa também. Ó, o Nicolas acabou de falar no Skype que queria mostrar outro de pinto. Ah não, mano, chega um por vez só. Dois de pinto não dá não, mano. Puta, mano, onde vocês estão? Tamo aqui. É certo, só vim. Tô indo. Reparem os meus glúteos, que bonitos, olha só. É, mano, você tá fortalecendo-os. É, mano. Tô fortalecendo meus glúteos aqui, mano. É. Vamos lá. Ó, que tá seguindo a subida aqui, mano. Cara, meu carinha tá colocando uns bofs pra fora. Nossa, a altura que eu pulei. Caramba. Tô quase que me atropelou esse arrombado aí, mano. E galera, nunca é demais lembrar pra vocês que tanto o Alan quanto o Mike, canais aqui na descrição, eles gravam também a visão deles. Então, enquanto você tá vendo esse vídeo aqui, ó, pode ter certeza que já está no canal do Alan e do Mike também, a visão de cada um deles, beleza? Então, não se esqueçam que você pode ver. Hoje eu recebi uma foto de um inscrito em que ele tava com as três telas abertas, a minha, do Mike e a do Alan. Ficou muito louco, velho. Oh, que massa. Aff. Nossa, mano, eu nunca mais vou querer mostrar easter egg de bike. Nunca mais, mano. Não, esse é um estilo de bike, tem vários. Normalmente... A gente mostra um easter egg em 2 minutos, cara. Ó, já faz 10 minutos de vídeo e nós mostramos o primeiro easter egg só, mano. Todo mundo morrendo aqui já. E o Nicolas ainda é um GPS todo falho, né, cara? Cada hora o cara erra de lugar, mano. É, daí é tenso. Pensou? O cara sobe no Monte Chiliad lá e fala assim, puta, não era aqui, mano. Não era aqui. Era na outra montanha. É outra montanha. Vamos pular esse carro. Tá porra. Like a boss, ó. Olha! É. Bem legal, cara. Eu acho que a gente tava perto da nossa antiga casa. Ou não? Nossa, esse posto, Ron, nunca tinha visto. Caraca, mano. Meu Deus, eu tô cansado. Sério mesmo, mano. Pior que cansou mesmo. Acho que tá chegando já. É, o cemitério chegamos. É logo ali. Bom, eu nem sabia que tinha cemitério em Los Santos pra início de conversa. Vi hoje... num easter egg do canal do Dynasty, não sei, ai meu Deus, cadê o pessoal? Nossa, o Mike já tá ali, ai, like a Dorgas, secando uma tumba ali. Bom galera, o easter egg aqui é bem interessante mesmo, tem que assim, olhar muito pra você poder ver que é um easter egg, mas é com toda certeza, né? Essa tumba preta aqui, ó, eu vou mostrar pra vocês aqui. Olha só, vocês podem ver, galera, que tá escrito ali, ó, na lápide, Rest in Pieces. Se você falar pra alguém, Rest in Peace, tudo bem, o jeito de você falar, o som, né, a sonoridade, parece que é Descanse em Paz. Mas o jeito que tá aqui, ó, é Rest in Pieces, é Descanse em Pedaços. Quer dizer, nossa. Deve ter alguém espartejado aí debaixo, mano. Descanse em pedaço. Sai da frente, por favor, ou mais? Porra. Aqui, ó. Rest in pieces. O certo em inglês é rest in peace. P-E-A-C-E. Que é descanse em paz. E aqui com I e E,
Rest in... Pera aí, mano. Eu vou matar esse cara que tá na frente da lápide. Sério mesmo. Eu vou matar você, mano. Eu vou matar você, mano. Porra. Cara mala, mano. Se fuder. Bom, então tá aí, ui, galera. Consegui subir. Rest in pieces, que é descanse em pedaços, beleza? Sei lá o que deve estar enterrado aí. Deve estar cheio de pedaço aí, mano. É, isso aqui só os fodas conseguem subir. Como é que é? Nada. E aí, vamos pro próximo? Calma que o Nicolas morreu, não sei porquê. Nicolas, quem foi. Nicolas tava descansando em pedaços. Bom, galera, agora nós vamos mostrar pra vocês... Puta, agora é do outro lado do mapa, mano. Tô cansado, sério mesmo. Eu tô querendo chamar minha moto aqui já, viu? Bom, galera, o que nós vamos mostrar pra vocês agora aqui... Pula, arrombado. Pula, arrombado. Não pula, mano. E agora? E agora já era. Não, o Nicolas tá aqui, ó. Já tá aí fora? Ah, tem polícia pra mim, mano. Mas eu não fiz nada, velho. Puta, é foda, mano. Pera aí. Deixa eu pistar a polícia aqui, like a boss aqui. Falta aparecer uma Leonora Johnson aqui, aí eu vou pirar na mandioca, mano. Eu vou tomar um susto da porra. É, você tá mexendo aí com os pedaços do cara aí? Ai, meu Deus. Bem, né? A polícia ficou do meu lado aqui, mano. Vai, vai, vai. Ai, caralho. Vai. Vai, mano. Aê. Vai, Nicolas. O próximo easter egg. Como tá de noite... A gente ia mostrar pra vocês um pra do Vice City, mas não vai ter como, porque ele só aparece de dia. O que nós vamos mostrar pra vocês agora, então, é um easter egg bem bacana, que envolve todos os GTAs antigos, né? Bom, galera, uma dica bem legal pra vocês aí, eu tava olhando na Steam agora, a Rockstar tá em promoção de games da Rockstar, claro, óbvio. E tem um pacote lá com GTA 3, GTA San Andreas... Vice City, GTA 4 e Liberty City por R$11, velho. Tá muito barato. Então, pra você que gosta de GTA aí, fica a dica pra você, né? Dá uma olhadinha na Steam lá que vale a pena. Não, e não tô ganhando nada pra falar sobre isso. Tô falando porque eu sei que vocês gostam de GTA e a dica vale muito a pena, né? Com certeza. Sim. Eu vou comprar. Se duvidar também, eu vou comprar até uns dois pacotes já pra sortear pra vocês aí, galera. Vamos ver. Fiquem ligados aí. Bom, até que chegamos rápido no último easter egg aqui. Sim. Deixa eu puxar aqui. Nossa, passei por cima. Sai da frente do easter egg, por favor, mano. Olha só, galera. O que tá escrito aqui nessa parede é: não há nada para você ver aqui. Dê meia volta. O que que significa isso? Porra nenhuma. Só que em todos os GTAs, San Andreas, Vice City, todos os que você jogar, você vai encontrar... essa mensagem aqui. Então é óbvio que é um easter egg. Quem morreu aqui? O Nicolas se matou. Nossa, easter egg, sangue de gaúcho. Sei lá, né, mano? Eu ia falar um negócio, mas não. Os gaúchos ficam tudo nervosinho, bravo aí. Bom, tá aqui então o último easter egg pra vocês. Palhaço. Tá pensando o quê, mano? Ué? Eu te matei sem querer, mano. Deu até um lag aqui. Ô, louco. Foi mal. Sempre sem querer, né, mano? Tô pegando dinheiro. Sempre. Aqui, aprendi com o Alan. O Alan que sempre mata. Ô, oh, foi sem querer, mano. Foi sem querer, mano. Show. Olha, olha. Eu vou colocar minha bike no mar pra ver o que acontece, mano. Nossa, tem alguém mirando de minigun pra você. Relaxa, mano. Não faz isso, não. Vamos pular na água aqui, porque ui, o esquema cara. É... se refrescar, mano. Olha só, que bizarro. Vamos lá pro mar. Vamos mano, eu tô andando de bike na água do mar, velho. Olha aí. Sério? Tô. Aff, velho, na água do mar, você deu esgotinho, velho. Nossa, tá no banhado aí, velho. Aff, que bosta, que mano. Que nojo cara, você, velho. Eu tô feliz aqui, estava na água do mar. Tava todo feliz no banhado ali. Pois é, tô vendo que a água não é a salgada, mano, é água... Ó o fogo aqui, ó. Foda-se, eu vou vir aqui, ó. O cara tá lá no meio dos troços, velho. Meu Deus. Cadê você, velho? Eu tô me afogando aqui, mano. Aê. Perdi a bike. Nossa, joguei minha bike lá também. Nossa, Alan, como você é burro, mano. Cara, que cheirinho de bosta, velho. Eu também. Você que tá fedendo, hein? Eu tava nadando ali, mano.
Ô, mano, eu combinei com o Nicolas que eu ia mostrar um quinto easter egg, só que eu preciso te matar pra poder mostrar. Nossa. Ele. Tá aqui, galera. Sangue de baitola, sangue de viado, como sempre. Sangue de viado milanesa, né, que tá aqui na terra do mar, né? Então é sangue de viado a milanesa. Ah, policial, não estrague a nossa brincadeira não, mano. Por favor, mano. Eu vou estragar a brincadeira da polícia. Olha aí, ó. Puta, é foda, viu? Olha o que eu vou fazer, ó. Vou jogar o carro da água. O que nós vamos fazer agora é uma missão pra vocês que se chama... Deixa eu ver aqui... Altos Confrontos, que o Nicolas falou que dá um XP do Carvalho. Vamos lá, então. Ele já convidou aqui. Vamos aceitar aqui. Vamos lá. Vamos ali para a missão Altos Confrontos. Galera, espero que vocês tenham curtido os easter eggs de hoje. Eu me diverti muito fazendo esse roteiro com o Nicolas hoje. É, na verdade, quem me mostrou todo esse roteiro foi o Nicolas, né? Mas, bom, deixa eu comprar um pouco de munição aqui, porque o negócio tá feio pro meu lado, hein, velho? Tô no fundo do poço, hein? Bem isso. Não tinha tá no esgotinho, velho. É, não tinha dinheiro nem pra comprar a BMX, mano. Foi foda. Bom, como eu disse pra vocês, espero que vocês tenham curtido esses easter eggs. Foi bem bacana mesmo. E agora vamos pra missãozinha aqui que se chama Autos. Ah, fiou o carro que a gente tem. É a bicicleta. Puta que pariu, velho. Essa missão aqui é meio. Tem que pegar um. Peraí. Cuidado, velho. Que é meio tenso o negócio aqui. É bem tenso o negócio. Nossa, corre, velho. Começou assim já, mano? Como assim? Morre aí, campeão. Sai daí. Porra, caminhão chato. Sai da frente. Nossa senhora, já tô levando bala ali de tudo que é lá. Alguém tem um C4 pra jogar lá dentro, não, mano? Só toma cuidado pra não estragar os documentos, velho. Nossa, é meio que tem que roubar documentos, tô vendo aqui. Bom, pelo que vi aqui, já matamos todo mundo, né? Ué? Sim. Peguei um carro aqui. Abriu a porta do carro, like a fantasma aqui, mano. Também um susto. Pera aí, ó. Pera aí. Esse carro é muito ruim, pega outro. Pega esse aqui, ó. Tá vindo caminhonete, véi. Entra aí, mano. Eita, porra. Vai, Alan. Vai. Foi. Beleza. Ajude a entregar os documentos na casa do Madrazo. Oh. Pô, o Nicolas tá com entity aí? Como assim? Vai, já mano, chamou, sai com o Nicolas, né, aí, mano. Tô indo. Essa chimbica, velho, que não anda nada, velho. Bom, a gente já vai entregar os documentos, já vai acabar a missão. Putz, esse Nicolas é troll, hein, mano. Ô, oh, essa missão dá uma grana boa, é bom pra você que tá no fundo do poço. Ah, oh, mano, vai se fuder ficar lembrando isso daí agora, vai ficar esfregando na minha cara. Eu tô te ajudando, tô te mostrando o lado bom dessa missão. Não vai lembrar agora tanto de dinheiro que eu já dei pra você no GTA, não, né? Ah, nem tem carro, como passar dinheiro. Carro, te apresentei o Nicolas, te dei casa, comida lavada. Comida lavada. Comida lavada é bom, hein? Comida lavada é bom. Te apresentei o Nicolas, te apresentei um monte de bofe aí, você vai me pagar assim. Ai, roupas. E eu que te apresentei o Mike. Pô, aí? Então, mano, sou eternamente grato, ai. O Mike é tão lindo. Vamos lá, galera. Olha a árvore arrombado, porra. Reflexo, mano, reflexo. Nossa, mano, tá meio longe o Black Knight, hein? Tá. É. Quem que eu tô seguindo aqui? Eu tô indo na direção certa também. Nossa, tamo indo pro lugar errado, então, certeza. Ih, a rua tá bugando aqui, velho. Tá vendo? Começou a bugar as coisas agora. Nossa! Tá, porra. Nossa, vai, mano, pegar? Vai embora. Não segue ele não, mano. Vai embora. Vira aqui, mãe? Isso, vai reto. Vai reto ou vira agora? Não, vira na outra direita. Na outra? Na outra. Tá. Beleza, galera. Tamo indo ali. Pô, missão bem tranquila, hein? Só rola um... Tem duas ruas, vai reto. Não vira. Só rola um drama ali naquele estacionamento, só? É, na verdade tem uma perseguição, mas não teve aqui. Tamo chegando. Tomara que ganhe bom dinheiro e XP, pelo menos. Ah, sim. Ganha, né? Bom, galera, como esse daqui é o episódio 69, não podia deixar de mostrar pra vocês um peru, né? Então, já mostrei um peru, inclusive todo vermelho ali. Coisa foi tensa, mano. Chegamos, aí que é boss. Ó o cara, cheio de marra aí. Vamos chegar na pinta também, velho. Ô, pera aí, chegou. Vamos chegar no pinte também, mano. Aí. Aí, ó. Beleza. Vamos ver. Não, Patrícia, não. Olha. Ah, o Madrazo, mano. Todo cheio das pintas, ó.
Nossa. Ó, o Nicolas entregando a parada. O cara pega o documento, tá nem aí pra você, tá cagando pra nós que se fudemos a pegar pra ele. Sim. Missão concluída. 15 JP. Eita, tá, porra, não. 15 mil. Aí sim, hein. Caraca, muito louco isso, hein. Bom, galera, então é isso daí. Esse daqui foi o episódio 69 do online. Eu espero que você tenha gostado. Se você gostou, não esquece de deixar um like favorito, que ajuda muito a série, ajuda a divulgação, ajuda também a frequência de vídeos todos os dias no canal aqui. Então fala um tchau aí, Alan. Isso aí, galera, valeu, falou e até a próxima. Fala um tchau aí, Mike. Valeu, pessoal, até mais. Fala um tchau aí, Nicolas, aproveita, fala um gaúcho aí, tchê. Mas bah, gurizada. Muito tri, gurizada. Espero que vocês tenham curtido o banco da minha bicicleta. Bom, galera, então é isso aí. Não esquece o like favorito aí. Valeu e fui!